Não me lembro quando foi a primeira vez que ouvi falar em Didi Caillet, mas me recordo bem do que se tratava. Me contaram que, em 1929, o centro de Curitiba parou para recebê-la. Ela vinha do Rio de Janeiro, onde concorreu ao título de Miss Brasil, mas ficou em segundo lugar, o que teria causado comoção pública na então capital do país. Achei curioso, nada mais, e devo ter julgado esse assunto uma conversa para meninas de colégio. Esqueci. Muito tempo depois, reencontrei Didi. Ela habitava fotos, filmes, discos e jornais antigos de um acervo amarelado. Me impressionei. Cá com os meus botões, fiquei me perguntando o que teria levado a ser Miss aquela moça rica, letrada e já dirigindo um Nash. Com olhos presos naqueles guardados, entendi. Sim, Didi era uma diva dos anos loucos. Depois de mulheres como ela, nada seria nouveau ou déco. Viria o crash da bolsa, os anos Vargas. Logo me dei conta de que a chegada rumorosa daquela guria à cidade não foi uma caipirice de província ao som do Charleston. Ao receber Didi com honras de chefe de estado, os curitibanos nada mais faziam do que um ato de contrição. Meia culpa, meia máxima culpa. Aquela gente, ora, tinha desdenhado o sucesso que ela fizera na capital da República. E o que aconteceu por lá foi algo sem igual. Eu mal podia acreditar no que lia. E não pude deixar de me perguntar o que tinha aquela mulher. Seria só beleza? Impossível. Foi quando decidi saber tudo. Tudo sobre Didi Caillet. Li nos jornais que a palavra de ordem naquele 16 de junho de 1929, o tal dia da chegada, era enfeitar as janelas de Curitiba e hastear as bandeiras para saudar Didi. Seguiu-se à risca. Houve toque de sirenes, buzinaços de automóveis, apitaços das máquinas a vapor. Atrás de toda a gente importante que a esperava na estação ferroviária, estava a multidão a atirar flores, a gritar vivas a Didi. Calcula-se que 30 mil pessoas a saudaram, um quarto da população da cidade. Ainda causa impressão imaginar tanta gente deixando os afazeres da casa para ficar no encalço de um rostinho bonito da aristocracia da erva mate. Sim, Maria Delfine, a Didi, vinha da elite. Seu mundo não era o da gente que vivia às voltas com as enchentes do Rio Ivo ou de conversa fiada nas cercas de madeira das Mercês. Mas naquele dia, suspeito, Didi se tornou popular de fato. Pouco importava se vivia no Alto da Glória ou no Batel. Era ela, a curitibana que ficou famosa no Rio. Vivas e vivas a Didi. Tenho apenas pistas sobre ela. Sei que estudou nos colégios Sion e do Sagrado Coração de Jesus, que era moça de fino trato. Sei que estava longe de ser menina acanhada às voltas com enxoval. Sei que era ousada e que batizava suas bonecas de porcelana com o nome das heroínas trágicas da literatura de Gogol e Gorky. No Rio, ora vejam, batizaram a nossa boneca Didi de Miss Inteligência. Fazia sentido. Didi, que heresia, tocava violão. Didi, em vez de ver a vida passar na janela como uma moçoila de chicas, amava a velocidade e circulava pelas poucas ruas pavimentadas da capital a bordo da sua baratinha Nash, cujo nome de pia era nada menos do que Sussuarana. Pistas. Tenho pistas. Ao saber do furor provocado por Didi no Rio de Janeiro, o jornalista Jurandir Mafredini, um rapaz avançado, às voltas com os modernistas, bem que tentou alertar os paranaenses sobre a fumaça e o fogo que a conterrânea provocara no Rio. Sem sucesso. Didi em terras cariocas? Frieza era a resposta. Jurandir vai às falas nas páginas da Gazeta do Povo e diz que ninguém, nem políticos, nem cientistas, nem escritores, fizeram pelo Paraná o que Didi fez em poucos dias de passagem pelo Rio. Vivas? Suspeito que o pito de Jurandir teve efeito.
Ao saber que Didi finalmente voltava para casa, comitivas foram se organizando, rabo entre as pernas. Fizeram-lhe aclamações entusiastas pelo caminho. Didi voltava, loas a Didi, incluindo as das tolas e as das feias. Na sua Curitiba de paralelepípedos, a Miss desfilou em carro aberto. Posou com os jogadores do Coxa, fotografou ao lado dos bebês recém-nascidos no concurso de robustez infantil. Ora era Didi num chá com damas da sociedade, ora isso e aquilo. O Cine Teatro Avenida, na Rua 15, ficou lotado para aplaudi-la. Seriam 4.000 pessoas a gritar-lhe a mais linda? Lá estava ela, cercada de flores e de damas trajando estolas e peles. Sem remédio. Nas fotos, é sempre Didi quem se destaca. Os olhos negros, a boca em botão de rosa, o nariz de águia. Toda essa história começa quando o Jornal Carioca à Noite promove o concurso Miss Brasil. No Paraná, o certamen, como se dizia, ficou a cargo do jornal A República, que distribuía cédulas para escolher a mais bela das cidades, a mais bela do estado. Nada mais Belle Époque. Para quem padecia de tédio nos Pinheirais, arrumou-se um bom remédio: votar em gurias bonitas. A decisão de quem seria a Miss Curitiba 1929 coube a gente graúda. Iaiás, Pânfilos, Turins e Andersens. Mas não só a eles. Preste atenção. Didi, uma das candidatas, não era uma qualquer. Dona de uma beleza de camafeu, fora educada na ciência e nas línguas. E já tinha um séquito de admiradores. Eles a tinham eleito, sem faixas ou salamaleques, uma esfinge, a tradução feminina do Pinheiro do Paraná, o absinto na boca dos poetas do Templo das Musas. Ah, Didi! Pernetas e Velosos viram na moça personificação do não sei quê, cultuado nas altas rodas literárias simbolistas. Musa paranista ou musa modernista? Que importa? Se vencesse o concurso, ainda que tolo o concurso, mal não faria ao ego dos dandes do passeio público, nem à loucura dos modernos dos cafés da 15. Todos a queriam. Pudera. O concurso de Miss Brasil em 1929 em nada se parecia ao dos tempos áureos do Hotel Quitandinho ou do Maracanãzinho. Nenhuma candidata trajava maiôs Catalina ou deixava as canelas à mostra por baixo de maliciosos trajes típicos. Vestidas dos pés à cabeça como enfeites de bolo, de braço dado com os pais, misses dos anos 20 pareciam adolescentes criadas entre a porta do internato e o fundo dos quintais. Era para ser assim, mas a presença de Didi, um desacato de mulher, como se dizia, mudou os planos do jornal à noite. A curitibana mexeu na rotina dos cariocas e, por pouco, suspeito, não alterou as marés. Nos dias que antecederam o concurso, as candidatas cumpriam rapapés. Posavam cândidas junto à réplica da Vênus de Milos na Escola de Belas Artes. Coquetes punham a mão à cintura para uma foto do jornal Amanhã, cuja manchete era a consagração da mais bela na parada triunfal da beleza e da graça. Uau! A depender do resultado, quiçá as beldades amealhariam um bom casamento e uma longa temporada entre fraldas e os coelhos. Mas as intenções secretas das misses pouco interessavam a populacha. Como escreveu Nestor Vitor, flanar atrás daquelas meninas em flor servia para esquecer os surtos de febre amarela, a desvalorização do dinheiro, os dias de tremor e treva que aguardavam o Palácio do Catete. Além do mais, havia tal Didi, que parara ao centro do Rio logo ao chegar. Ah, Didi! Ainda que tenha vindo do distante e agrícola Paraná, o mundo de onde saíra Didi Caê não era rural, tampouco ingênuo. O Rio das Fusacas lhe caía bem.
Era de fato mulher tão independente que teria atraído a antipatia dos organizadores do concurso. Miss Rebelde, como tentaram batizá-la, hospedara-se onde queria e falava com quem bem entendesse, incluindo jornalistas que não trabalhavam em à noite. Deixava a rapaziada em babas. Uma bombshell curitibana. O concurso de 1929 aconteceu no estádio do Clube Fluminense, atraindo, aspas, uma incalculável multidão febril. A imprensa era dada minúcias. Fala da turba abarrotando a rua Guanabara e as Laranjeiras, dos bondes lotados, de legiões a pé, frisson. A eleição era para ser uma finesse, mas uma parcela de convidados em fúria invade as passarelas. Tensão. Quer-se anunciar as finalistas e acabar logo com aquilo. Didi Caê e Olga Bergamini de Sá, representante do Rio de Janeiro, são chamadas a dar passinhos à frente. Didi é ovacionada. Palmas e palmas. Mas a senhorita Olga é aclamada Miss Brasil. Didi se antecipa e coloca a faixa na vencedora, para calar as vaias que por certo viriam. A insatisfação com o resultado serviu de munição para o jornal O País, concorrente de à noite. De olho nas vendas, o diário botou lenha por mais uma semana. Fez uma enquete popular. Qual o tipo da brasileira? A porta do jornal fica abarrotada de homens de terno, displicentes na piteira e nos palpites sobre qual era a boa. E os votantes, pasmem, responderam nas urnas que o tipo da brasileira era uma curitibana sofisticada de nome Didi. O Rio era uma festa. Nos dias que se seguiram à derrota de Didi, as votações populares e as provocações dos jornais, pipocam bailes e desfiles em homenagem às misses. Ora no Clube Regata Icaraí, ora na Confeitaria Luso Brasileira, ora no Corpo de Bombeiros. Acadêmicos colocam na lapela botões de seda vermelha para acompanhar as garotas, as quais serviam como garçons d'honneur. Parecia não haver mais o que fazer. Didi, a curitibana, vira Bala Zequinha. Circulava faceira no Leme, no Flamengo, em São Cristóvão, exercendo seus dotes de Disseus. Sim, ela declama poesias, toda gestos, expressões e braços de fora. Coqueluche, coqueluche, dizia-se. Podia-se ver Didi todos os dias na imprensa. Corria solto ser a preferida do presidente Washington Luiz. Dia tal, Didi vai à livraria Odeon. Fala em italiano com os frequentadores. Oh! E ganha uma edição de luxo de A Divina Comédia. Numa tarde, abala-se até a casa de detenção e fica com os olhos rasos d'água diante de um preso. Depois, se diverte como se fosse uma italianinha da colônia Dantas ao assistir a uma partida de futebol entre o São Cristóvão e o Esporte Clube Brasil. Não há descanso. Didi se torna a comandante honorária do Forte de Copacabana. Posa para fotos sentada num canhão ao lado de 6 marinheiros em gala. Alguns jornais falam de seu fastio, mas o dia seguinte é outra vez dia de Didi. Chega a gravar um disco de poesias pela Odeon. A benção, Dindinha Lua. A benção, Dindinha Lua. Adula os meios de comunicação da época, desdobra-se em delicadezas com jornalistas, visita a rádio Mairinque Veiga. Era uma profissional. Que mais pode querer? Na Rádio Clube do Brasil, recita o microfone e é saudada como uma representante da Hélade, onde a beleza e a graça, a arte e o saber andavam juntas. Não houve definição melhor. Mas está prestes a cair o pano. Em meados de maio de 1929, o jornal Amanhã anuncia que
as mais belas voltam para seus estados. Antes de partir, Miss Inteligência, num gesto cativante de extrema gentileza, oferece uma recepção aos jornalistas. Tchan, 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 tchan. É o que há. Didi recita poesias para a plateia embevecida. Recebe flores, mais flores, as máquinas fotográficas em disparo. Um ano antes, o republicano Herbert Hoover, que viria a se tornar presidente dos Estados Unidos durante a crise de 1929, também oferece recepção à imprensa carioca. Adivinhem qual das festas foi a mais concorrida? Mas Didi Caê não se despedirá dos cariocas só com drinks e fricotes. Prefere a poesia. Em 15 de maio de 1929, uma quarta-feira, a paranaense de espírito brilhante sobe ao palco do Teatro Lírico para um recital de caridade. O teatro lota, a gente lá fora sem como. Representantes dos bombeiros a homenageiam. Colocam-na num palco manchado de corbéis. Penso que a tomam por Sara Bernarda. Didi se vai em 20 de maio, exausta e 6 quilos mais magra. Fofoca-se que teria recusado 15 pedidos de casamento. A bordo do luxuoso Arlanza, agradece os aplausos dos passageiros em inglês, francês e espanhol. Nas baldeações, desce em Santos, recebe homenagens no Parque Balneário Hotel e visita órfãos. Põe-se à disposição da granfinagem, mas também dos times de futebol, dos desvalidos dos asilos, dos artistas, da imprensa. Quem é essa mulher? Em São Paulo tem a partes com Oswald de Andrade, Tarsila do Amaral e Patrícia Galvão. Eles atestam Miss, ela não declina e vence. Os modernos batizam coquetel com o nome Didi. Os jornais editados em italiano a saúdam como La Bellissima. Vai ao edifício Martinelli, desfila no Clube Perdizes e na Faculdade de Odonto. Conhece o cinema falado. É deliciosamente acusada de congestionar o trânsito. Depois desses dias de fúria, chega a Curitiba. Como já lhes disse, foram flores na estação, milhares a vê-la e outros milhares a apostar que iria se recolher aos bordados. Qual o quê? Ainda em 1929, Didi vai voltar ao Rio de Janeiro. E também desta vez, não soube o que era o anonimato. No retorno de Didi, o jornal carioca O Jornal lança no Rio uma edição especial sobre o Paraná. Didi é convidada para ser a madrinha do evento. Numa tarde de primavera, Cinelândia cheia, declama versos e promove a Tarde do Livro no Paraná, com patrocínio da mais paranaense das marcas, o Mate Leão. A feira vende 300 exemplares e, de quebra, promove a pintura de Alfredo Anderson, Lang de Morretes e Frais Libin, a escultura de Turim. A ação é revertida em prol da Casa do Estudante Fluminense, uma ideia ainda em cueiros e que vai se espalhar pelo país, incluindo o Paraná. Os jovens a idolatravam. Depois do concurso, Didi se tornou uma espécie de garota propaganda das coisas do Paraná. Sua imagem se presta a vender erva mate, pneus da Fisk Tires e tecidos, as cambraias Didi Caê. Em 1932, 3 anos depois da febre carioca, lança Taú, seu primeiro livro de poesias, a moda L'eau de rose. Era literatura cor-de-rosa. Mas alto lá! É fato que o livro vai inspirar o nome de uma perfumaria na Rua do Ouvidor e uma linha da marca Leite de Rosas, a Colônia Taú. Mas se engana quem imagina que tudo terminou com uma vernissagem elegante para Dondocas.
Por causa de Itaú, Didi polemizou com o escritor Medeiros de Albuquerque, à moda do que faziam os modernistas de então: arranca-rabo. Em 1933, de novo a Berlinda, Didi lança o romance Reviver. Um dos que vai escrever-lhe de próprio punho falando do livro é Gago Coutinho, o célebre cartógrafo e aviador português, o primeiro a fazer a travessia do Atlântico Sul. De carta em carta, elogio em elogio, fica para trás a Miss. Impera a escritora e a mulher de opinião. A falar sobre o movimento sufragista e sobre a Assembleia Nacional Constituinte de 1933. Quiser ouvir sua voz. Aos poucos, contudo, aparta-se dos modernistas e se aproxima dos quatrocentões cheirando a naftalina. Surpreende ao dizer que as mulheres deviam atuar na proteção da prole. Prole? De que falava Miss Inteligência? Antes do último ato, Didi participa como jurada em um concurso de cartas promovido no Brasil pela Metro-Goldwyn-Mayer. E é indicada num concurso do Jornal dos Esportes para concorrer à mais bela torcedora, sendo representante do América Futebol Clube. A imprensa reserva uma bomba, aspas, não quero publicidade, quero ser mamã de muitos bebês, declara Didi. Por razões de ordem particular, desejo viver afastada da publicidade. Bebês? Afastada? O que se deduz? Em pouco tempo, a novidade. Anuncia-se o noivado de Miss Inteligência com o namorado com quem havia rompido antes do concurso de 1929, o milionário Luiz Abreu de Leão, ou o abastado capitalista, como se referiam a ele alguns jornais. Mal posso acreditar. Pois é, a cauda do vestido de noiva de Didi é de fato um arraso. Reservam-lhe capas de revista. Foi o adeus de Didi às multidões. Vieram os bebês que queria. 4. E o silêncio.